Perfeito, me ouve bem, Adriana? Tá, beleza. Adriana, minha esposa, tá aqui fiscalizando. Bem. Tá aqui agora, peraí. Oh, tá, beleza, eu quero voltar pra tela aqui. Tá, deixa eu ficar fora aqui. Eita, ferro. Gente, tá aparecendo a lousa aí pra vocês, tudo certo? Peraí. Eu não quero parar de gravar. Tá. Vocês me ouvem? Enxergam a lousa? Tudo certinho? Sim. Tá, show de bola. Vou esperar só mais um pouquinho o pessoal chegar aí. Nunca tiro essa tela daqui. Ah, tudo bem. Fernando, eu mandei ali, tu viu no WhatsApp a gravação da aula de ontem, tá? Ainda não cheguei de ver, não cheguei de ver. Só vi agora a mensagem, mas verei. Claro, claro, claro. Beleza. Boa noite, Angélica, tudo bem? Tudo certo? Hoje é uma aula voltada, né, para a gente aprender sobre lançamento vertical e movimento de queda livre de uma maneira prática, tá? Beleza? Esperar chegar mais o pessoal aí. Angélica, tu vai fazer o Enem, já tá fazendo nível superior, pode digitar no chat ou falar, fica à vontade, tá? A gente tá gravando aí essa aulinha porque vai pro curso, tá? Me ouve, Angélica? Beleza. Não dá só esperar mais um pouquinho. Só fazer uma recapitulação pro Fernando, não sei se a Angélica tava na aula ontem. Fernando, eu ensinei ontem, uma das coisas que eu ensinei ontem no aulão foi um método para resolver questões de física, tá? Eu quero Beleza. tanto saber esse método. Beleza. E ó, Fernando, é ouro, ouro puro, ouro puro, tá? Deixa eu só ver o que a Angélica falou aqui. Angélica, você falou alguma coisa? Pode digitar no chat. Não, ela quer perguntar. Ela quer perguntar. Ah, pode perguntar, Angélica. Manda. Ah, beleza, Angélica. Estava na aula. Perfeito. Obrigado aí pelo feedback. Então, assim, Fernando, o método básico, tá? Que eu desenvolvi para tu resolver qualquer questão de física é a primeira coisa, Fernando, que tu vai fazer e os demais presentes, quando tu for resolver uma questão de física, vai ser procurar pergunta, tá? Tu não vai fazer mais nada além de procurar pergunta. No primeiro momento que tu tem um contato com uma questão, tu vai te preocupar com a pergunta. Uma vez que tu tem achado a pergunta, tu vai procurar os dados, tá? Deixa eu só adicionar as pessoas aqui. Tu vai procurar os dados. Deixa eu ver como é que adiciona as pessoas aqui. Bem, já te passo o método aí, Fernando, para fazer uma recapitulação. Como é que adiciono? Admitindo, acho que é aqui. Admitindo. Admitindo tudo, beleza. Certo, Matheus, de volta. Nicolo, Nicásio, boa noite. Então, Fernando, basicamente, a primeira coisa que você vai fazer é olhar a pergunta, aí depois você vai procurar os dados e fazer um desenho. Só que você só vai pegar os dados importantes para responder aquela pergunta. E aí, com a pergunta, os dados e o desenho, tu vai procurar uma fórmula que reúna a pergunta, os dados e o desenho. Basicamente é isso, e eu vou mostrar para vocês hoje na prática, numa questão de lançamento vertical e outra de movimento de queda livre, certo, gente? Beleza. Aí, se eu estiver indo rápido demais, pessoal, vocês podem me frear, podem abrir o microfone aí e dizer: Ó, professor, não entendi, tá muito rápido, beleza, gente? Beleza, gente? Alguém responda, por favor. Beleza, beleza. Beleza, professor. Certo, certo. Certo, obrigado, Matheus. Obrigado, Fernando. Olha só, eu vou agora para a lousa e quando eu estou na lousa eu não consigo ver vocês, tá? Mas, obviamente, se alguém levantar a mão, vocês podem dizer: Diego, tem alguém que fez uma pergunta. Combinado, gente? Sim. Beleza. Certo.
Qual é o método, então? Vamos ver. Gente, antes de eu começar a questão, o que vocês vão olhar primeiro nesse exercício, segundo aquele método que eu passei para vocês? Acho que vamos ver primeiro a questão. Como é que é, Fernando? Primeiro a gente vai olhar o quê? A questão, a pergunta. A pergunta, exatamente. A gente vai olhar a pergunta. Deixa eu só ver aqui. Angélica, tu levantou a mão ou não? Tá, beleza, vamos seguir aqui. Tá. Vamos lá, gente. Um corpo... Ó, eu já ia fazer o erro. A gente vai direto na pergunta. Olha só, viu que a gente tem uma tendência de ler o início do enunciado? É muito treino, pessoal. Então, inicialmente, a pergunta é a altura máxima atingida pelo corpo. Como é que a gente... Qual é a letra que a gente usa para a altura máxima, pessoal? A gente usa o H, tudo certo? Tá. Então, a gente quer saber a altura máxima. Esse é o primeiro passo. A gente foca na pergunta. Agora, eu vou ler o texto. Um corpo é atirado verticalmente para cima, com velocidade inicial de 16 metros por segundo. Então, eu vou pegar o dado. Velocidade inicial, eu chamo de V0, que é a velocidade medida no tempo zero. É 16 metros por segundo. Tá? 16 metros por segundo. Beleza. Agora, pessoal, ó, a gente focou na pergunta. A gente pegou um dado. Vamos pegar outro dado. O outro dado é, considerando a aceleração da gravidade igual a 10 metros por segundo ao quadrado, e desprezando a resistência do ar, tá? Determina. Então, a gente quer saber a altura. Beleza, a gente tem a pergunta, tem os dados e agora a gente vai fazer um desenho. Como é que é o desenho? Vou desenhar de forma esquemática o solo. Vou desenhar, escrever a altura. E vou desenhar uma setinha para dizer que a velocidade inicial está para cima, tudo bem? E a aceleração da gravidade, tá, está para baixo. Não vou pôr nem o valor. A aceleração da gravidade está para baixo. A gente precisa saber isso, tá? E aí, gente, na questão de lançamento vertical, eu coloco o meu referencial para cima. Ou seja, tudo que está para cima é positivo. Todas as grandezas físicas, pessoal, que estão para cima são positivas, tá? Todo mundo acompanhando? Está aqui tudo bem? Deixa eu só admitir as pessoas aqui na reunião que deu uma travada. Está todo mundo me acompanhando, gente? Eu não sei se travou. Todo mundo aí, gente? Não, aqui tá de boa, Di. Tô acompanhando bem. Tá de boa. Tá, beleza. Então tá. Olha só, gente. Então, ó, primeiro passo. A gente foca na pergunta. Segundo passo. A gente extrai os dados e faz desenhos. Tá? A gente tá, então, em dois passos. Em três passos, na verdade. Deixa as pessoas entrarem aqui. Bem-vindo, pessoal, que tá chegando agora, tá? Professor, agradeceria que repetisse mais a explicação. Claro. Vou até colocar aqui, ó. Peraí. Vamos lá. Primeiro passo, tá? Primeiro passo, focar na pergunta. Segundo passo, extrair os dados importantes. Terceiro passo, fazer o desenho do problema. Às vezes, pessoal, o exercício já dá o desenho e facilita, tá? Porque a física se torna difícil porque a gente tem que imaginar a situação na nossa mente. E o quarto passo que a gente vai dar agora é buscar a fórmula que reúne a pergunta e os dados. Tá? Olha só, a gente deu o primeiro passo que era focar na pergunta. O exercício quer saber a altura.
O segundo passo foi extrair os dados. Pegamos ali a velocidade inicial, que é 16 metros por segundo, que é a velocidade com que ele é lançado no tempo zero, pessoal. Esse V0 significa velocidade medida no instante zero, tá? Não é VO, tá? É V0. E G é a aceleração da gravidade, tá? Então, a gente extraiu os dados. E o terceiro passo foi fazer o desenho para ver que o objeto está subindo. A gente, pessoal, em questões de lançamento oblíquo, anotem aí, ó. A gente sempre tem que desenhar referencial, perdão, lançamento vertical. A gente sempre tem que dizer quais são as grandezas que estão positivas para cima e que estão negativas para baixo. Vamos lá, fazer uma pergunta para vocês. A velocidade inicial é positiva ou negativa conforme esse desenho, gente? É positiva, professor. É positiva, todo mundo enxerga, porque ó, o vetor velocidade, pessoal, tem a orientação para cima, no nosso sentido positivo do nosso referencial. E a aceleração da gravidade, gente? Ela é positiva ou negativa nas nossas formas, quando a gente for usar? Ela é negativa porque aponta para baixo, né? Aponta para baixo, está contrária ao sentido positivo. E a gente vai ver, pessoal, na prática, que quando a gente atira um objeto para cima, a aceleração da gravidade vai diminuindo o valor da velocidade até que na altura máxima essa velocidade é zero. A partir do momento que a velocidade é zero na altura máxima, a gente inverte o sentido da velocidade, tá? Beleza. Então a gente seguiu os três primeiros passos. Encontramos a pergunta, que ele quer saber a altura no item A. Extraímos os dados, que são a velocidade e a aceleração da gravidade, e fizemos o desenho. Agora, o quarto passo é buscar uma fórmula que reúne a pergunta e os dados. Então, olha só. Ele quer saber a altura, tá? Ele quer saber a altura. Eu vou buscar uma fórmula, pessoal, que envolva altura, que envolva velocidade inicial, que envolva aceleração e tem uma informação, pessoal. Um detalhe que só quem resolve a questão de lançamento vertical sabe. Na altura máxima, qual é a velocidade na altura máxima, pessoal? É zero. Vamos lá. Olha só, é muito importante. Por que que na altura máxima, no lançamento vertical, a velocidade é zero? Porque a gente atira inicialmente o objeto. É no momento do lançamento que nós temos a máxima velocidade. E com o passar do tempo, à medida que o corpo sobe, a aceleração da gravidade vai diminuindo essa velocidade. Até que na altura máxima, a velocidade é zero. Todo mundo entendeu, pessoal, por que que na altura máxima a velocidade é zero? Eu entendi, professor. É como se no momento que você está lançando um objeto, você estivesse aplicando a força máxima nele, né? Aí quando ele chega lá em cima, ele se torna zero, porque é o ponto máximo que ele atinge. Exato. E quem é que vai tirando a velocidade dele? A aceleração da gravidade. E é contrária, tudo bem? Certo, gente? Então vejam só. Na altura máxima, pessoal, o objeto atinge, a velocidade é zero. Então, a gente tem mais uma informação aqui não explícita. Ó, a velocidade na altura máxima é zero. Então, eu vou procurar agora uma fórmula que envolva altura, velocidade inicial, aceleração na gravidade e velocidade. Tá? Alguém sabe que fórmula é essa que reúne todas essas grandezas, gente? Existe uma equação. Sim, isso aí. Qual é, Fernando? Sei, mas não sei. Não envolve a aceleração. Ele diz que a altura vai ser igual à velocidade inicial ao quadrado a dividir por gravidade. Boa. É uma fórmula. Só que essa fórmula é pronta, né? Beleza, é uma fórmula pronta. Mas existe uma outra equação, Fernando. Tu tá certo, tá? Já vou mostrar o teu método. Existe uma outra equação, que é a chamada equação de Torricelli. Quando não tem tempo, usamos Torricelli. Por quê? Torricelli tem velocidade final ao quadrado, velocidade inicial ao quadrado, velocidade inicial ao quadrado, mais duas vezes a aceleração na gravidade vezes a altura. Olha então, pessoal, o quarto passo, a gente buscou uma equação que envolve altura, que envolve aceleração na gravidade, que envolve velocidade inicial e que envolve velocidade final. Até aqui todo mundo entendeu os passos, gente? Sim. Tudo bem? Espera aí. Beleza? Tá.
Vocês me ouvem bem? Minha esposa disse que a voz está meio tremida, mas vocês me ouvem? Beleza, gente. Tá. Então, agora a gente encontrou a equação. O que a gente faz agora, pessoal? Diego, a gente quer achar a altura, né? A gente coloca a altura na frente, Isso. passa o V ao quadrado dividindo. Isso. Ou seja, né? O teu nome é, esqueci, perdão. Como é que é o teu nome Mateus. mesmo? Matheus, obrigado, Matheus. Mateus. Exatamente. Olha só. Obrigado, Matheus. A gente vai colocar, ó, no lugar da velocidade final, a gente vai colocar zero, pessoal, porque não esqueçam. Essa aqui é a velocidade final, na altura máxima. Então, zero ao quadrado vai ser igual. Quanto é que a velocidade inicial ao quadrado, pessoal, que o enunciado nos deu? É 16, né? 16 metros por segundo. Isso, então, 16 ao quadrado. Só que agora tome cuidado. No caso da subida, tá? Gente, só um minutinho, só vou pegar o cabo da internet aqui para ver se dá, minha esposa, se dá, tá dando uma travadinha aqui, tá? Só um pouquinho. Demora, pessoal. Voltei. Então, ó, agora a gente está usando, pessoal, a equação que reúne todas as informações e que nos dá a incógnita. Todo mundo. Sim. Todo mundo me ouvindo? Beleza. Só que agora, olha só, a gente tem que tomar cuidado que a aceleração da gravidade está no sentido negativo, né? Lembra? Por esse motivo que a gente colocou o referencial. Para saber que, se a aceleração da gravidade, tá, está para baixo no momento do lançamento, ela tem que ser negativa. Então, vai ficar, eu vou colocar aqui, ó, menos 2 vezes g, que é 10, né? Vezes h. Tá? Alguém sabe quanto é que é 16 ao quadrado? 256, isso? Ou não? 256. Eu não lembro. Beleza! Gente, olha só que interessante. Quanto mais questões vocês fazem, mais informações e agilidade vocês desenvolvem. Quem resolve muitas questões, sabe que o quadrado de 16 é 256. E eu só sei disso por quê? Porque eu resolvo muita questão que aparece o quadrado do 16, que aparece o quadrado do 13, que é 169. Tem aqueles quadrados óbvios, que é o 10, que é 100, né? O 8, que é 64, mas acima do 10 a gente não é muito habituado. O 12 é 144, né? Me corrija se eu estiver errado. O quadrado, 12 ao quadrado é 144, tá? Isso daí a gente sabe por quê, porque a gente faz muitas, muitas questões, tá? Beleza. Então, ó, 256 é o 16 ao quadrado. 256 menos, ó, 2 vezes 10, 20 vezes h. E agora, pessoal, a gente tem que descobrir o h. Eu vou passar o 256 para o outro lado negativo. Menos 256 é igual a menos 20 vezes h. Quanto que vai ser a altura, então, que a gente quer descobrir? O menos 20 está multiplicando, vai passar dividindo. Então, H vai ser igual a menos 256 dividido por menos 20. Olha só, pessoal. 256 dividido por 2 é 178, isso? E 178, então. 128, Ó. não, Diego? Ah, eu fiz para ver se vocês estavam atentos, tá? Mentira, eu errei. Obrigado, tá, Matheus? Então, ó,
256 dividido por 2 é 128. Só que como a gente tem o 20, a gente tem mais um zero, tá? Isso aqui é uma forma de calcular, mas a gente pode fazer, né? 256 dividido por 20. Vamos lá. O 20 cabe uma vez dentro do 25. 5 menos 0 é 5. 2 menos 2 é 0. Desce o 6. Tá? Aí, o 20 cabe 4, não, duas vezes dentro do 56, menos 40. Tá? Aí vai ficar 6. Aí vai ficar 4, 5 menos 4, 1, 16, né? Aí eu vou colocar um zero aqui e a vírgula. Aí, 8 vezes 20 é 160, tá? Ou seja, menos 256 dividido por menos 20, cortamos o menos com menos, vai ficar 12,8 metros é a altura. Até aqui tudo bem, pessoal? Deixa eu voltar aqui para a tela de vocês. Deixa eu só admitir as pessoas aqui, que está atracado. Beleza, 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 para todo mundo. Boa noite para quem está chegando agora, pessoal. Está resolvendo uma questão aqui de lançamento vertical usando os passos definitivos para resolver qualquer questão de física. Então, olha só a importância, gente, de vocês terem uma estratégia. Quando vocês encararem qualquer questão de física, vocês vão sempre poder aplicar o método, por mais complexo que seja o problema, por mais complexo que seja o problema. Porque vocês, descobrindo a pergunta, você já tem 25% da questão resolvida. Porque o resto vai ser extrair os dados importantes, fazer o desenho do problema, buscar a forma que reúne todos os dados. Todo mundo, pessoal, conseguiu entender esses 4 passos importantes? Ficou alguma dúvida nessa primeira, no item A? Deixa eu voltar aqui, todo mundo comigo. Valeu, Thiago. Vocês podem mandar no chat ali, tá, pessoal, antes de a gente fazer a B, tá? Se vocês entenderam ali os 4 passos e como esses 4 passos foram aplicados na prática. Deu o chat aqui. Todo mundo entendeu? Podemos ir para o item B ou ficou alguma duvidazinha no item A, gente? Eu entendi, Diego. Beleza, beleza, gente. Os outros participantes, alguma dúvida, pessoal, podem perguntar, tá? A gente está num ambiente aqui de aprendizagem, tá? A explicação da gravidade com sinal menos. Uhum. E algo seria que o professor explicasse mais. Ah, perfeito, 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 perfeito. Olha só, o Fernando perguntou por que nesse momento do desenvolvimento, a aceleração da gravidade está negativa. Vamos lá. Fernando, a aceleração é um vetor. Tá? O vetor é uma grandeza física, quer dizer, a aceleração é uma grandeza física vetorial, que tem módulo, que é 10 metros por segundo ao quadrado, tem direção vertical e o sentido para o centro da Terra. Até aí tudo bem? Sim, tá. Sim. Beleza. No momento do lançamento, Fernando, nós definimos o referencial. É nosso referencial. Eu poderia ter definido o referencial para baixo. Se eu defino no momento do lançamento o referencial para baixo, Y, aí a velocidade inicial seria negativa e a aceleração da gravidade seria positiva. Não teria problema nenhum, a gente chegaria no mesmo resultado. Tá? Porém, como no lançamento, né, inicial, a velocidade eu sei que é para cima, eu defino, por uma questão de comodidade, que o referencial positivo é para cima. Então, olha só, esse referencial se aplica no lançamento do corpo. Quando a gente for fazer uma questão de movimento de queda livre, em que o objeto só cai, é mais conveniente a gente colocar o referencial de cabeça para baixo. Então, depende da conveniência, tá? Conseguiu entender a ideia? Sim, professor, sim. Perfeito. Beleza, gente. Agora nós vamos para o item B. Eu vou perguntar para vocês, eu quero que vocês falem, pessoal, qual é a pergunta do item B? Eu quero que vocês foquem a energia de vocês na pergunta do item B. E me digam no chat, abram o microfone e falem, tá? Lembrando que essa aula está sendo gravada, pessoal, e vai para o curso do Hackeando a Física, tá? Vamos lá. Qual é a pergunta do item B, gente? O centro da pergunta do item B, o que, que ele quer saber? O tempo empregado para o corpo atingir o ponto mais alto da trajetória. Ou seja, agora a gente já não vai poder usar a mesma equação, né? Porque envolve o tempo.
Exato. Então, como o Matheus falou, pessoal, então o item A está resolvido aqui, ó. O item B, ele quer saber o tempo. A gente vai usar os mesmos passos. Só que olha só, é o tempo para atingir a altura máxima, é isso? Isso, Diego. O tempo mais alto da trajetória. Isso, notem, exatamente, que nem o Matheus falou, notem, pessoal, que não é qualquer tempo, muito importante, não tempo qualquer. Gente, no lançamento vertical, esse tempo tem um nome, é tempo de subida. Todo mundo comigo? Tempo que leva para subir. Ou seja, o tempo de subida é definido como sendo aquele tempo necessário para o objeto sair do solo e atingir sua altura máxima. Esse é o tempo de subida que a gente chama de TS. Todo mundo comigo aqui? TS? Faz sentido? Tempo de subida. Tá? Beleza. Agora, a gente tendo os dados, né? A gente já sabe a altura, ó, a gente tem mais informações agora. A gente sabe que a altura é 12,8 metros. A gente sabe que a velocidade inicial é 16 metros por segundo. A gente sabe que a aceleração da gravidade tem módulo de 10 metros por segundo ao quadrado. Tá? Agora, pessoal, nós vamos procurar uma equação que envolva velocidade, tempo, altura e aceleração da gravidade. Alguém sabe que equação é essa que pode resolver esse nosso problema? Que reúna esses dados aqui com a pergunta? Professor, a equação que eu sei é muito direta. Não sei se eu Qual poderia é a dizer. equação? Pode falar, pode falar. O tempo vai ser igual à gravidade vezes a gravidade vezes velocidade. Muito bom. Vamos testar a forma do Fernando, tá? Que é mais direto, que nem ele falou. A gravidade é 10. A velocidade inicial, né? Velocidade é zero, né, Fernando? Sim. Isso? Perfeito. 10 vezes 16 é 160. Qual a unidade de tempo, pessoal, no sistema internacional? Segundo. Segundo. Lembrando, pessoal, que toda grandeza física tem uma unidade associada, 120 segundos, tá? Vocês estão vendo bem aí, pessoal? Estão conseguindo acompanhar? Beleza? Tá. Sim. Então, beleza. A fórmula do Fernando é direta. Perfeito. Gente, se vocês tiverem fórmulas prontas, perfeito. Vocês ganham tempo de prova. Só que a gente vai procurar, então, uma equação que envolva tempo, altura, velocidade e gravidade. Existe uma equação, pessoal, que é a chamada vovô à toa, que é o VVOAT, não sei como é que vocês conhecem, né? Isso aqui é a função horária, pessoal, da velocidade no movimento retilíneo uniformemente variado. Vamos ver se essa fórmula serve. Eu pergunto para vocês. Opa, essa fórmula serve para resolver nosso problema? Vou deixar vocês pensarem um pouquinho. Ela reúne a pergunta e reúne as informações que a gente tem? Faltou mais uma informação aqui, que a velocidade na altura máxima é zero, tá? Vou deixar vocês pensarem um pouquinho. Essa fórmula, pessoal, reúne os dados que nós temos e a pergunta. Na minha opinião, Diego, ela só representa se a aceleração for representada pela altura vezes a gravidade. Aí sim, ela se enquadra em todos os quesitos aqui. Mas caso ela não represente isso, para mim não representa, a equação não representa para responder a Para questão. resolver. Tá. O que vocês acham aí, os outros participantes? A gente Eu consegue concordo. resolver esse problema? Eu concordo com o Matheus, vai Oi, depender. Fernando. Eu concordo com o Matheus, vai depender mesmo da aceleração nesse momento. Concordo com o Matheus. Tudo bem. Olha só. A gente pode usar tanto essa fórmula como outra. Olha só. Vamos lá, gente. A gente vai adaptar. Essa daqui é a função horária da velocidade que a gente estuda quando o movimento é ao longo da horizontal, né? Na horizontal. Vamos trazer para o movimento de vertical, tá? Velocidade, né? Velocidade inicial é a mesma. Só que agora a aceleração da gravidade está para baixo, né? GT. Olha só. Esse aqui é o tempo de subida. Na altura máxima, gente, qual é a velocidade mesmo na altura máxima? Anotem aí. Na altura máxima, a velocidade é final Zero. é zero. Vamos lá. Zero.
A velocidade inicial é 16, menos a aceleração da gravidade é 10. Tempo de subida. Beleza? Agora, notem, a gente está com uma incógnita. Então, a gente consegue resolver o problema, tá? O 16 está positivo, passa para o outro lado negativo. Igual a menos 10 vezes o tempo de subida. Esse menos 10 está multiplicando, vai passar dividindo. O tempo de subida, então, é menos 16 dividido por menos 10. Quarto menos com menos, pessoal. Qualquer número dividido por 10, a vírgula anda uma casa para a esquerda. Então, vai dar 1,6 segundos é o tempo de subida, pessoal. Tá? Fernando, tem que dar uma revisada nessa fórmula, tá? Tem que dar uma revisadinha nessa fórmula aí, tá? Poderíamos ter usado outra equação que envolva as grandezas, como o Fernando e o Matheus falaram? Sim, vamos lá. Olha só. Vamos chamar uma outra equação, pessoal. A gente usou a função horária da velocidade, tá? Então, essa daqui é função horária da velocidade. Vocês conheciam a função horária da velocidade, gente? Conheciam? Sim. Perfeito. Agora a gente pode resolver também, como vocês falaram, usando uma outra equação que também reúne essas informações, que tenha tempo, tenha altura, tenha velocidade e tenha a gravidade, que é o sorvetão. A gente chama aqui de sorvetão, ó. Sorvetão, S0 mais V0T mais AT² sobre 2. Só que a gente precisa adaptar o sorvetão para o lançamento vertical. Vamos lá. A gente chama de altura, na verdade, né? Altura é igual à altura inicial mais velocidade inicial vezes o tempo mais aceleração da gravidade vezes o tempo quadrado dividido por 2. Todo mundo entendeu a comparação que a gente está fazendo? A gente só transformou o sorvetão numa equação na vertical, com as grandezas que a gente usa na vertical, certo? Entenderam essa ideia? Sim. Perfeito, gente. Vamos lá. A altura, agora que vem a questão do referencial, ó. A gente sabe que inicialmente, tá, a altura inicial é zero, porque a gente parte da ideia que o objeto é lançado da altura zero, tudo bem? E chega lá nos 12,8 metros. Então, ó, 12,8 metros vai ser a altura máxima, que é a altura final. A altura inicial é zero, porque é lançado do solo. A velocidade inicial é 16 vezes o tempo. A aceleração da gravidade é negativa, menos 10 sobre 2 vezes t ao quadrado. Tá? Vamos lá. 12,8 é igual 16t menos 5t ao quadrado. Olha só, a gente usou uma fórmula, pessoal, que a gente não vai precisar usar Bhaskara. Nessa, se a gente for encontrar o tempo de subida usando o sorvetão, a gente vai cair numa Bhaskara, a gente vai perder tempo. Porque olha só, eu vou ajeitar os termos para a gente ficar em condições de aplicar a fórmula de Bhaskara. Então, ficaremos com menos 5t ao quadrado mais 16t. Esse 12,8 está positivo, passa negativo. Menos 12,8 igual a zero. Onde o nosso A vai valer menos 5, o nosso B vai valer 16 e o nosso C vai valer menos 12,8. Vocês imaginaram o trabalhão que vocês vão ter para encontrar o tempo? Vocês vão ter número com vírgula para vocês trabalharem, vão ter que calcular o delta e calcular a Bhaskara. Não é futuro. Então vejam só um detalhe. No momento que vocês se habituam a resolver questões, a estudarem física por resolução de questões, vocês vão desenvolvendo, pessoal, digamos assim, ó, o cheiro, o faro, para encontrar a equação mais adequada, que dá menos trabalho. Conseguiram entender a ideia? Tá? Conseguiram entender, gente? Desculpa, eu acho que deve estar com um delayzinho, né? Não sei. Estão me ouvindo em tempo real? Conseguimos perceber a ideia. Perfeito, obrigado, tá, Fernando? Pessoal, se quiser reagir no chat aí, fica bem à vontade, tá? Beleza. Então, olha só, a gente até poderia calcular a Bhaskara, mas vejam que seria um trabalho enorme e a gente conseguiu resolver com um VVoAT, tá? Outras técnicas.
Vermes voadores atacam a terra. Vovó à toa, vovô ateu. Tá? Tem várias maneiras de a gente memorizar essa equação, certo? Então, a gente aplicou novamente os mesmos passos. A gente foi na pergunta, a gente tem os dados. Vou só abrir aqui para mais alguém que está entrando. Deixa eu ver aqui. Ô, Thiago, peraí, o que tu falou? Eu não peguei ele, peraí. Boa noite, Milena. A gente está fazendo uma aula aqui de resolução de questões, onde eu ensino o método que eu ensinei no aulão ontem de resolver qualquer questão de física, tá? O Thiago, você falou alguma coisa? Tu mandou alguma coisa ali no chat? Não? Cara, gente, eu tô só me embananando um pouquinho aqui no chat, mas podem mandar as perguntas aí que eu vou respondendo para vocês, ou podem abrir o microfone também, podem ficar bem tranquilos, tá? Então, só recapitulando, ó, nós seguimos, pessoal, a fórmula, gente, anota no coração de vocês o método, o passo a passo. Primeiro, focamos na pergunta, só que não é qualquer tempo, é o tempo de subida no item B. Então, no item B, ele quer saber o tempo empregado para o corpo atingir o ponto mais alto da trajetória. Esse é o tempo de subida. A altura é 12,8 metros, a velocidade inicial 16 metros por segundo, a aceleração da gravidade 10 metros por segundo ao quadrado e a velocidade na altura máxima zero. A gente procurou uma equação que reúna tempo, altura, velocidade, gravidade e velocidade. Na verdade, a gente encontrou uma equação que só usa tempo, velocidade inicial, velocidade final e aceleração, que foi o VVOAT, ou vovô à toa. E aí a gente encontrou o tempo, tá? Subida. Beleza? A gente vai usar o mesmo método para o item C. Gente, vamos lá. Eu quero que vocês falem para mim, eu vou para a tela de vocês. Qual é a pergunta do item C? Vamos lá. Primeiro passo, vocês têm que dominar a pergunta. Vamos lá, gente. Qual é a pergunta do item C? Ah, agora eu vi o chat, gente. Pessoal? Ah, tá. Eu não sei se vocês estão me ouvindo. Qual é a pergunta do item C? O que que eles querem saber no item C? No item C, eles querem saber o espaço e a velocidade escalar do corpo. Isso. O espaço é a velocidade escalar do corpo. Mas, tá, tudo bem. O que mais? Em 3 segundos depois do lançamento. Exato. O Thiago falou ali que é a velocidade média. Não é a velocidade média, Thiago, vai ser a velocidade num instante 3 segundos. Agora a gente vai usar a noção de função horária da velocidade e a noção de função horária da posição. Agora vai fazer todo sentido para vocês, olha só. Como vocês falaram, então, quer saber, vamos lá, qual é o norte? Ele quer saber o espaço, a gente chama o espaço de 3 segundos de S de 3. Não, a gente está na vertical. H de 3, uma interrogação. E a gente quer saber o V de 3, uma interrogação. O que que eu estou mostrando com isso? Eu quero saber a altura, 3 segundos após o lançamento. Eu quero saber a velocidade, 3 segundos após o lançamento. Todo mundo entendeu essa escrita que eu fiz? H de 3 e V de 3? Eu sim. Tá? Eu já estou começando a trabalhar com vocês, pessoal, a noção intuitiva de função. Porque a função é uma dependência. Ou seja, a altura depende do tempo. Eu jogo um objeto. No primeiro segundo, ele está a 1 metro. No quarto segundo, ele está a 8 metros. Ou seja, a cada instante, nós temos uma altura. Ou seja, a altura é uma função do tempo. Assim como a velocidade é uma função do tempo, tá? Beleza? Vamos lá. Então, no item C. Item C, a gente quer saber a posição 3 segundos após o lançamento. Quer dizer, a gente chama de altura, na verdade. Altura, porque a gente está falando da vertical. Altura, 3 segundos após o lançamento. E a velocidade, 3 segundos após o lançamento. Tá? Aí, pessoal,
Nesse caso, a gente vai procurar, vai ter que escrever as expressões. Qual? Da altura. A altura vai ser altura inicial mais velocidade inicial vezes o tempo mais aceleração da gravidade vezes tempo ao quadrado dividido por 2. Isso daqui, pessoal, é o famoso sorvetão, só que adaptado para a vertical. Tá? AT quadrado sobre 2. Deixa eu só deslocar um pouquinho a fórmula ali, que ficou muito, muito junto, peraí. Será que eu consigo? Consigo, sim. Tá, gente? Deixa eu só deixar bonitinho aqui. Tá? Conseguiram entender essa relação, pessoal? Ah, o sorvetão com H igual a zero, mais V0T, mais GT quadrado dividido por 2, tá? Conseguiram entender essa relação? Todo mundo já viu essa equação, pessoal? Eu vou entender como um sim, tá? Peraí, deixa eu ver. Ah, tá. Milena, quer falar alguma coisa? Pode falar. Pode abrir o microfone, fica à vontade. Não? Quer mandar ele no chat? Eu acho que quis dizer que sim, então, né? Bom. Eu não entendi. Ah, tá. Ah, beleza. Olha só. Vamos lá. Milena e Thiago, e Fernando e Matheus, nós precisamos de uma equação onde a gente possa jogar o tempo, isso aqui é o tempo, tá? Onde a gente possa jogar o tempo e encontrar a altura para 3 segundos. Até aqui tudo bem? A gente precisa de uma equação Sim. onde a gente joga o tempo e jogando o tempo na equação, a gente obtém como resposta a altura naquele tempo, tá? Só que aí a gente vai ter que buscar as funções horárias. E a gente tem uma função horária, pessoal, do movimento retilíneo uniformemente variado, que é a famosa sorvetão, tá? Por que sorvetão? Porque S mais S, S igual a S0 mais V0T é sorvete. Só que quando tem aceleração, vira sorvetão. Isso é uma forma de a gente decorar essa função, tá? Por que que a gente vai usar a função horária do MRUV? Alguém sabe me dizer por que a gente usa essa função horária do MRUV? Alguém me diz aí? Por que que não é uma outra fórmula e sim essa daqui? Vamos lá. Porque essa daí envolve todas as incógnitas do problema. Também, Matheus. Mas a gente vai usar esta porque quando nós atiramos, pessoal, um objeto para cima, nós temos a velocidade variando, vocês concordam? E é a aceleração que faz com que a velocidade vá diminuindo ao longo do tempo, na subida. Logo, nós estamos diante de um movimento com uma aceleração. E um movimento com uma aceleração é um MRUV, movimento retilíneo uniformemente variado. A velocidade varia uniformemente, tá? Então, a gente vai buscar uma equação que envolva, como o Matheus falou, os dados do problema que a gente tem. A gente tem a posição inicial, a gente tem a velocidade inicial, a gente tem a aceleração e tem o tempo. Só que olha só, como a gente está falando de um movimento na vertical, pessoal, nós chamamos de altura em vez de posição. Conseguiram entender a ideia? Se a gente tivesse um movimento na horizontal, eu falaria a posição do corpo, eu chamaria de S, space 0, space 1, space 2. Mas como a gente está na vertical, eu só mudo as letras. Ao invés de chamar S, eu chamo de H. Ao invés de chamar S0, eu chamo de H0. Aqui V0 fica igual. Ao invés de chamar A, eu chamo de G. Conseguiram entender essa ideia? Consegui. E, Diego, essa primeira forma do MRUV é como se você estivesse lançando um objeto na horizontal, né? Isso! Que você fosse Exatamente. observar. Exatamente. Exatamente. Como se estivesse lançando objeto na horizontal. Tá? Exatamente isso. Perfeito. Matheus e Milena, conseguiram entender mais ou menos por que que eu usei ali o H ao invés de S? Beleza, Entendi, o Thiago? H significa altura. Tá, o Thiago entendeu? Exatamente. Milena também? Beatriz? Adriana?
Pode falar. Maria Eduarda? Podemos seguir ali, gente? Beleza, beleza. Bom, gente, então olha só. A gente vai agora, então, substituir, ó. Vamos lá. A gente quer saber altura, 3 segundos após o lançamento. Altura inicial, ó, a importância do desenho. Inicialmente, ó, partiu de uma altura zero, tá? Beleza. Partiu do solo, ó, H igual a zero. Tá ali o desenho. Beleza. Altura inicial é zero. Mais a velocidade inicial é 16. O tempo, qual é o tempo mesmo que a gente está avaliando? Esqueci. 3 segundos. Exatamente. A gente quer saber a altura em 3 segundos. Então, ó, no lugar do tempo, 3. Agora, a aceleração da gravidade no lançamento, tá? Ela está contrária ao nosso referencial positivo. Ó, enquanto a gente diz que tudo que está para cima é positivo, a aceleração da gravidade está para baixo. Então, a gente vai ficar com menos 10 sobre 2. Agora, novamente, todo lugar onde tem tempo, a gente vai substituir por 3. 3 ao quadrado. Beleza. A altura do objeto 3 segundos após o lançamento vai ser 16 vezes 3. 48, isso? Todo mundo comigo? Isso, 48. Obrigado. Olha, pessoal, se vocês resolveram muitas questões, vocês vão conseguir fazer cálculos mentais, de tanto que vocês resolvem questões, tá? Até, aliás, né, já vou adiantando, né, eu tenho um curso focado, só onde eu ensino toda a física para vocês, só a partir da resolução de questões, tá? Então, vamos lá. A gente resolve, pessoal, nesse caso a gente não tem ordem de prioridade. 10 dividido por 2 é 5, tá? E 3 ao quadrado, quanto é que é 3 ao quadrado mesmo? 9. 9. Às vezes o pessoal fala que é 6, né? Calma. É potência, tá? Beleza. Agora a gente tem que ter ordem de prioridade. 48, a gente tem que resolver primeiro a multiplicação. 5 vezes 9, 45. Quanto é que 48 menos 45? 3. 3. Qual é a unidade de altura? Metro. Por segundo? Metros. Opa, metro por segundo, Matheus, é velocidade. Ah, Metros a certo. cada segundo. A altura Certo. é somente 3 metros, tá? Metro, né? Opa, Tudo me bem. perdi. Metros, beleza. Certo. Encontramos, então, a altura do corpo em 3 segundos após o lançamento. E olha que interessante, a altura máxima que ele chega, pessoal, a gente calculou ali que é de 12,8 metros. Então, 3 segundos depois, ele está a mais ou menos 3 metros, um quarto mais ou menos da subida, tá? Ele está mais ou menos por aqui, ó, tá? 3 segundos após o lançamento. Então, essa aqui é a altura de 3 segundos, tá? Certo? E ele quer saber também a velocidade do corpo 3 segundos após o lançamento. Vamos lá. A velocidade do corpo 3 segundos após o lançamento. Vamos usar a função horária da velocidade. VWatt. V0 mais AT. Traduzindo para o lançamento vertical, fica velocidade igual velocidade inicial mais. Como é que a gente chama a aceleração na vertical, pessoal? Qual é a letra que a gente usa para aceleração na vertical? G, G, gravidade. G. Perfeito. G vezes T. Beleza. Deixa eu ver se consigo descer mais. Espera aí que eu vou fazer um puxadinho aqui porque acabou minha tela. Espera aí. Vamos ver aqui. Vamos lá. A velocidade final, ou seja, velocidade de 3 segundos após o lançamento, a gente indica assim, V de 3. Para qualquer pessoa que olhar a resolução de você saberem, olha, ele está calculando a velocidade por um instante de 3 segundos. Isso é o que a gente chama de uma notação de função, tá? Beleza. Assim como a gente tem aquela f de x igual, né? Isso aqui é y também, né? Igual a x mais b, função linear, né? Então, ó, a gente substitui o x ali e obtém uma resposta em y. A gente substitui o tempo e obtém uma resposta para a velocidade, tá? Beleza. Então, a velocidade inicial é 16, só que a aceleração da gravidade é menos 10 vezes o tempo de 3 segundos, desculpa. Agora é o tempo de 3 segundos, tá? Porque a gente está avaliando a velocidade no tempo de 3 segundos. Resolvemos primeiro a multiplicação. 16 menos. Quanto é que é 10 vezes 3?
30. 30. 30. Beleza. Ou seja, quanto é que é 16 menos 30? Menos 14. Muito bom. Matheus, não se atrapalha no sinal. Agora, qual é a unidade, gente? Metros por segundo. Metros por segundo. Obrigado, Fernando. Olha só, gente. Vocês acham estranha essa velocidade negativa? Vocês acham que tem alguma coisa errada? O que está acontecendo? Pode ser, né? Será que pode? O que vocês acham? Eu acho que no instante da velocidade 3, em 3 segundos, isso quer dizer que o objeto está caindo. Por isso que é menos 14 metros por segundo. Exatamente isso. Muito bom, Matheus. O que acontece, pessoal? 3 segundos após o lançamento, o objeto está descendo. E se ele está descendo, a velocidade, pessoal, está contrária ao nosso referencial. Então, significa que 3 segundos após o lançamento, o objeto já está voltando. Ele está quase caindo no chão. Por isso é que a velocidade é negativa. Então, notem, pessoal, que interpretando esse resultado, a gente tem a informação de que 3 segundos após o lançamento, se tivesse uma quarta pergunta, o objeto no item C está subindo ou está descendo? O que que vocês diriam? Que ele está descendo. Todo mundo acompanhou. Isso, todo mundo entendeu, pessoal, por que que a gente poderia afirmar que 3 segundos após o lançamento o objeto está descendo? Vê se todo mundo entendeu. É bem importante, pessoal, essa interpretação. Beleza, Thiago? Beleza, Beatriz? Show de bola, gente. Estou gostando de ver. Estou gostando de ver. Vocês estão começando a dominar a física. Isso me deixa muito feliz. Beleza. Tá. Então, de fato, tá? Se tivesse um item D, a gente poderia falar para a banca. Manda mais um item. Eu tô tão dentro de conteúdo que vocês podem mandar mais uma pergunta. Aí, item D. O objeto está subindo ou está descendo 3 segundos após? Está descendo, porque a velocidade é negativa, contrária ao meu referencial positivo. Tudo bem até aqui, gente? Certo? Sim. Beleza. Certo. Agora, gente. Beleza, Adriana? A gente fez uma questão de lançamento vertical. Agora a gente vai fazer uma de movimento de queda livre, tá? Todo mundo comigo aqui. Tá. Bom, gente, usando aquele método, qual é o primeiro passo que vocês vão dar? Enquanto eu pego uma água, eu já volto aqui. Vão pensando qual é o primeiro passo. Voltei. Qual é o primeiro passo, gente? O que vocês vão focar primeiro na? Na pergunta. Isso. Qual é a pergunta do item A? A altura de andar de onde caiu o tijolo. Exatamente. Então, no item A, pessoal, eles querem saber uma altura. Tudo bem. Tá, tem tudo certo. Próximo passo, seguindo o nosso método, pessoal, vai ser extrair os dados importantes, tá? Primeiro passo foi. Vamos lá. Quais são os dados importantes? Me falem aí. Temos o tempo, 2 segundos. Tempo, 2 segundos. O que mais? A gravidade, que é uma constante, 10 metros por segundo ao quadrado. Muito bom. É uma constante, uma informação bem importante, tá? Beleza. E é isso, né? E outra que eu acho importante é que está dizendo que o tijolo caiu. Então é diferente do outro, da outra questão que a gente estava resolvendo, né? Exato, então olha os passos, ó. Primeiro, pergunta. Segundo, dados. Terceiro, desenho. Muito bom, Matheus. Vamos lá. A gente, pessoal, se acostume. Se vocês resolverem bastante questões, vocês vão se acostumar a desenhar rápido. É só fazer traços simples, ó. Agora, o objeto está caindo. A gente só coloca aqui, ó, que a velocidade, perdão, que o objeto está caindo. E agora, por conveniência, a gente coloca o nosso referencial para baixo, tá? Então, em movimento de queda livre, que a gente chama de MQL, coloquem o referencial para baixo, tudo bem? A aceleração da gravidade continua para baixo. Beleza. Desenho. Para a gente entender como o Matheus falou. Gente, esse conjunto de passos permitem que a gente enfrente qualquer questão de física, por mais complexa que seja. A gente sempre vai poder usar esses passos, tá? Vamos lá. Então, agora vamos ler a pergunta, porque a gente já pegou os dados, fizemos o desenho, mas vamos ler a pergunta. O, perdão, o enunciado. De um andar no edifício em construção caiu um tijolo.
Vale o desenho. A partir do repouso. O que que esse repouso nos dá de informação, pessoal? Qual é a velocidade inicial quando o objeto parte do repouso? Zero. Muito bem, quem é que falou? Perdão, deixa eu ver. Foi a. Abraço. Obrigado, Beatriz. Exatamente. Obrigado pela participação, tá? Então, olha só, pessoal. Como ele falou que o objeto partiu do repouso, velocidade é zero. Então, notem, tem mais essa informação escondida. A velocidade inicial é zero, tá? Porque ele simplesmente foi abandonado, ele não foi arremessado. Aí, tudo bem. Ele fala desprezando a resistência do ar. Quando ele fala, pessoal, que é para desprezar a resistência do ar, significa que a gente está diante de um movimento de queda livre, onde a gente não tem a força de arraste do ar tentando frear o tijolo, tá? Então, quem criou a questão colocou desprezando a resistência do ar só para a questão não ser anulada, para dizer que é uma questão pura de queda livre, que não tem nenhuma força, que cai somente sob os efeitos da aceleração da gravidade ou da força da gravidade, tá? Beleza, então, primeiro passo, focamos na pergunta. Segundo passo, extraímos os dados. Terceiro passo, fizemos o desenho. Olha só, a gente quer saber a altura. Que equação vocês conhecem que envolve altura, que envolve tempo, que envolve velocidade inicial, que envolve aceleração? Que equação que reúne todas elas? A gente pode jogar as equações que reúnem elas, tá? Olha só. Nós temos, por exemplo, tá, uma equação que é a função horária da velocidade, vvoat. Vamos jogar, não tem problema. A gente joga as equações aqui, porque a gente procura aquelas que têm os dados que nós precisamos, tá? Qual outra? A função horária da posição. Eu vou jogar as duas aqui e vamos ver qual delas que vai nos resolver. Vamos lá. Será que a primeira nos resolve? Vamos ver. A gente tem V0, que é zero. A gente não tem velocidade, né? A gente tem aceleração. Notem, pessoal, que a equação 1 não nos resolve. Conseguiu entender por que a equação não nos resolve? Porque a gente não tem essa velocidade aqui, ó. Então, qual que vai resolver pra gente, pessoal? A dois. A 2, tá? Então, notem a importância, ó. A gente focou na pergunta, pegamos os dados e jogamos as equações que envolvem todas. A gente viu que a 1 não serve porque a gente não tem a velocidade final ainda. Beleza? Ah, mas peraí, tem mais equações, tá? Que a gente pode usar se necessário. A gente pode deixar uma terceira aqui, ó. Torricelli. V0 ao quadrado, mais 2 vezes a aceleração da gravidade vezes a altura. Vamos lá. Não serve também por quê? Por que que a Torricelli não serve, pessoal? Falta quem? Velocidade. A velocidade final. Então, a gente vai ficar com a 2. Beleza. Vamos a 2, então. Usando a 2, vamos ver como é que vai ficar? Vamos lá. A gente diz, então, pessoal, que a altura inicial, a gente coloca, ó, se a gente colocou nosso referencial de cabeça para baixo, olha só, a nossa altura inicial está aqui, ó. É zero. Conseguiram entender a ideia? Como a nossa referência, ó, isso aqui é como se fosse uma régua. Zero, um, dois, e assim sucessivamente. Então, nossa altura inicial é zero, tá? Porque ele quer saber a altura final. A altura inicial é zero, mas a velocidade inicial é quanto mesmo, pessoal? Porque ele é abandonado. Ele parte do repouso. Qual é a velocidade inicial? Zero. Zero. Zero T mais aceleração da gravidade é 10 sobre 2. Qual é o tempo mesmo? 2 segundos. Ele fala que é 2 segundos, né? Ó, que atingiu o solo 2 segundos, ó, 2. Por que que a aceleração da gravidade ficou positiva? É por causa do referencial, que agora ele aponta para baixo como positivo. Isso, ou seja, como a gente definiu agora que no MQL o referencial positivo é para baixo, a aceleração da gravidade é sempre para baixo, por conveniência a gente faz dessa forma. Logo, a gente vai ficar com a expressão dessa maneira. Olha como ficou fácil, tá? Vamos ver. A altura vai ser. Esse termo todo aqui é zero. Peraí que alguém falou alguma coisa. Ah, tá. Alguém fez a pergunta da fórmula do sorvetão. Beleza. Já volto à fórmula do sorvetão, tá? Então, olha só. Aqui, toda essa expressão aqui é zero. Então, nós vamos ficar com
10 dividido por 2 é 5, e 2 ao quadrado é 4. Não esqueçam, ó, pessoal, eu dividi 10 por 2, que deu 5, e levei 2 ao quadrado, que deu 4. Tá aí, tudo bem? Cinco vezes quatro é? É 20. 20 metros. 20 metros. Muito bem. Muito bem. O Fernando falou a intensidade, o módulo e a unidade. Ou seja, gente, acabamos de calcular a altura de onde o objeto caiu, tá? Usando a função área da posição. Tá? Deixa eu só ver, alguém tem uma perguntinha aí. Alguém falou sobre o sorvetão, tá? Olha só. Essa aqui é a função horária da posição, adaptada ao movimento vertical, tá? Mas, originalmente, como o Matheus falou, se a gente está falando do movimento na horizontal, tá? No movimento retilíneo uniformemente variado, nós temos uma expressão que nos diz qual é a posição de um corpo para qualquer instante de tempo com aceleração constante, tá? E aí, ela tem essa cara aqui, esse jeitão. E a gente chama de sorvetão por quê? No MRU somente, tá? Quando a gente não tem aceleração, no MRU, que é um movimento retilíneo uniforme, onde a velocidade é uma constante, a gente tem só o sorvete. A função área da posição é simplesmente posição inicial mais velocidade vezes o tempo. Então, no MRU, a gente tem sorvete. No MRUV, como tem aceleração, nós temos sorvetão. Conseguiu entender a ideia? Quando tem aceleração, vira sorvetão, e quando não tem aceleração, é somente sorvete, tá? Sorvetão, e aí, quando não tem aceleração, sorvete. Tá? Isso aí são aquelas técnicas para a gente lembrar das equações na hora mais dramática, que é a hora da prova. Certo, gente? Eu não sei se eu sanei a tua dúvida em relação à forma do sorvetão, tá? Que tu tá no nono ano, né? Tu vai, muito provavelmente, agora no finalzinho do nono ano, primeiro ano do ensino médio, começar a ver mais massivamente a funcionária da posição. Tanto no MRU como no MRUB. Certo? Beleza? Vamos lá, gente. Então, a gente já descobriu a altura. Beleza. O que que ele quer saber entender, pessoal? A velocidade escalar do tijolo quando atingiu o solo. Beleza, olha só. Vamos lá, ele quer saber a velocidade quando atingiu o solo, tá? Em quanto tempo que ele atinge o solo, pessoal? A 20 metros. 20 metros. A altura é 20 metros, beleza, ó. A altura é 20 metros, mas eu quero saber em quanto tempo que ele atinge o solo? Em 2 segundos. Vocês concordam que ele quer saber a velocidade em 2 segundos? É a mesma coisa? Porque ele leva 2 segundos para... Ele leva 2 segundos para atingir o solo. Ou seja, ele quer saber V de 2. Beleza, vamos lá. Então, no entender, a pergunta é, ele quer saber a velocidade 2 segundos após ser abandonado. Qual é a equação que a gente vai usar? Vovô ator. Mais A vezes T, tá? Deixa eu só deixar o pessoal participar da reunião aqui, que eu tô... Deixa eu ver atividades. Pessoal, enquanto eu vou adicionando as pessoas aqui, eu peço que vocês tentem resolver essa questão, tá? Eu vou deixar mais indicado, ó. Lembrando, pessoal, esse V voat é quando a gente tem um movimento na horizontal, mas nesse caso vai ser V ou a V0 mais G vezes T. Vocês vão calcular agora, pessoal, literalmente, a velocidade 2 segundos após lançamento, tá? Tentem fazer a questão aí, enquanto eu adiciono mais um participante. Essa é a tarefa de vocês dessa nossa aula de hoje, tá? Como é que eu faço isso? Para todos. Colaboradores. Ah, não tem porquê, Maria Eduarda. Beleza, gente. Não, tipo, não tem ninguém para entrar, eu queria não tentar. Mostrar todos os detalhes da reunião. Um.
Começar a admitir, beleza. Boa noite, Raul. Seja bem-vindo a essa aula de movimento de queda livre e também de lançamento vertical, utilizando uma técnica matadora de resolução de questões de física. E aí, gente, estão tentando fazer? Calcular essa velocidade após 2 segundos? Eu tentei fazer aqui, mas deu a mesma resposta da A. Não sei se está certo. Vamos ver. A velocidade após 2 segundos, gente, vai ser. A velocidade inicial é quanto mesmo? O objeto é abandonado. Zero, né? Zero. A aceleração da gravidade está no mesmo sentido do nosso referencial positivo, então é 10. Qual o tempo que a gente está avaliando? 2 segundos. 10 vezes 2? Vim. Qual a unidade de velocidade? Metros por segundo. Ou seja, a velocidade do tijolo 2 segundos após o lançamento é 20 metros por segundo. Tudo bem aqui, gente? Isto significa que a altura, o valor da altura será igual ao valor da velocidade? Nesse caso, sim. Nesse caso. Se a gente calma, vamos lá. Olha que interessante. Se fosse 3 segundos depois, vamos lá. Ver. Exatamente. Ver de 3 segundos, vamos ver o que ia acontecer. Claro, mas aí é uma situação que não é física. Vamos ver 1 segundo depois. Melhor, 1 segundo depois. Porque o chão é o limite, né? Velocidade 1 segundo depois vai ser 0 mais 10 vezes 1. 10 metros por segundo. Ou seja, de fato, né, essa é a velocidade máxima também, porque é quando ele toca no solo. Tá? Porque ele leva 2 segundos para cair. Ele vai acelerando, tá, até chegar na velocidade máxima de 20 metros por segundo, que por coincidência também é a altura, né? Certo? Bom, gente, olha só. Vocês viram então que a gente seguiu passos para resolver essas questões, tá? Eu quero saber de vocês, pessoal. Vocês conseguiram entender esse método? Eu consegui sim. Tá bem claro, tá bem esclarecido. Perfeito. Vocês acreditam, pessoal, que esse método é um método extremamente poderoso para vocês resolverem questões de física, ou seja, vocês terem uma estratégia para fazer questão de física? Eu acredito sim, pois seguindo os passos corretamente, a gente consegue resolver a questão com êxito, sem deixar Exato. nenhum. Exatamente. Então, olha só, pessoal. No aulão de ontem eu falei, pessoal, que a forma de vocês estudarem, tá, a proposta que eu tenho, né, é revolucionária pro ensino de física, que resolve o teu dia na hora da prova é tu aprender a estudar para resolução de questões, tá? Lembrando, gente, está aberto as inscrições para o curso Hackeando a Física do Ensino Médio, onde a gente vai ter aulões como esses de questões específicas da física, de encontro de móveis, velocidade relativa, lançamento horizontal, vertical, oblíquo, certo? O movimento de queda livre, tudo isso, tá, pessoal? Com várias listas de questões resolvidas para vocês praticarem, com gabarito, mapas mentais e todo o meu suporte. Lembrando, as inscrições estão abertas, tá, pessoal? Lá no grupo tem detalhes da página, vocês podem clicar lá e ver, gente. Tá na promoção. Ainda tem vagas para quem entrar no curso, pessoal, tomar uma mentoria de 1 hora comigo para eu saber onde que vocês estão e onde que vocês querem chegar nos estudos de vocês, se é para concurso, se é para passar no ensino médio, se é para passar no vestibular, no Enem, seja o que for, tá? Bom, gente, alguma duvidazinha até agora? Tá tudo certo? Tudo certo, Diego. Gostaram da aula? Foi incrível. Eu gostei. Perfeito, gente. Agora, quem é que quer estudar física comigo? Gente, isso daí é só a ponta do iceberg que eu tenho para vocês no curso. Tá? É só a ponta do iceberg. Tá? Bora estudar, gente. Pessoal, vocês vão ter aulas gravadas, certo? Vão ter aulões mensais e vão ter essas aulas também surpresas. O que vocês acham? Vocês acham que vocês não estavam em física dessa forma? Só bora, gente. Só bora. Tá, gente? Então, aí, obrigado então pela participação de todos, tá? Essa aula vai estar disponível lá no curso Hackeando a Física.
quaisquer dúvidas, pessoal, vocês podem perguntar para mim no privado, se não quiserem perguntar lá no grupo, acho que até porque o grupo é fechado, qualquer dúvida sobre o curso, tá? Mas assim, a gente, sinceramente, eu espero vocês, porque isso aqui, gente, é só uma pitada do que está esperando vocês dentro do Hackeando a Física, tá? Obrigado pela participação, gente. Ficou alguma última dúvida? Tudo certo? Beleza. Um abraço aí, amigo. Tudo de bom, viu? Beleza, boa noite. Tchau, tchau.